Agora, vamos aprender como utilizar o método de autoinscrição. Este método é bastante útil quando o número de usuários a serem inscritos na disciplina é grande. Basta o professor navegar até a administração do curso, clicar em usuários e depois clicar em métodos de inscrição. O autoinscrição ele vem por padrão do Moodle, né? A inscrição manual e a autoinscrição. Veja que nós temos nesta sala 6 usuários inscritos de forma manual. E agora nós vamos explicar como é que eu faria a autoinscrição. Você vai clicar no editar e o parâmetro mais importante que deve ser editado é a chave de inscrição. Você vai clicar então neste lápis. Se vier um código preenchido pelo Moodle, você vai deletar este código e você vai colocar então a sua chave de inscrição. Aqui nós colocaremos a seguinte chave de inscrição: teste Moodle. É importante você visualizar a chave se você escreveu certinho para poder passar então para os seus alunos, ok? Existem outros parâmetros nesta página que poderão ou não ser habilitados, como data inicial e final para essa autoinscrição, limite máximo de usuários inscritos ou então desmatricular usuários inativos por um se ele está inativo por um determinado período. Então são parâmetros que o professor vai verificar se há ou não a necessidade de habilitar. Você vai clicar em salvar mudanças. OK? E o que que você vai fazer? Você vai copiar, né, o link da sua disciplina. Veja que eu cliquei na página inicial da disciplina, copiei este link aqui e vou mandar um e-mail para o meu aluno. De que forma? Desta forma aqui. Prezado estudante, segue abaixo o link para acesso da nossa disciplina, teste completo. Passo o endereço da sala e digo: a chave de inscrição é teste Moodle. Envio este e-mail para o aluno. O aluno, por sua vez, receberá este e-mail. Recebendo o e-mail, ele vai fazer a leitura, pegar a chave de inscrição e clicar no link. Ao clicar no link, ele é levado à tela inicial do Moodle. Vai colocar o seu login e senha. E ele é levado então a uma tela onde ele deverá colocar a chave de inscrição. Pronto, o aluno estará inscrito na disciplina. Veja que nesta segunda forma de realizar a inscrição de usuários, basta o professor definir uma chave e o resto do trabalho de fazer a autenticação no Moodle, caso seja um usuário que nunca tenha acessado a plataforma, e colocar a chave de inscrição, fica a cargo então dos participantes. Eu acredito que uma das boas práticas é trabalhar com a autoinscrição e aqueles casos em que há uma dificuldade ou precisa ser trabalhado de forma individual, faz a inscrição manual do aluno.